Olá pessoal, trilhar os caminhos da análise, pesquisa e construção da geografia num sistema de ensino que historicamente sempre trabalhou e trabalha com a descrição dos fatos e das paisagens não tem sido tarefa fácil para o professor. Mas, com o passar do tempo e na constante busca de construção do conhecimento, acredita-se que é possível ultrapassar o ensino descritivo e trabalhar com uma geografia mais analítica e interpretativa para a formação de um aluno mais crítico. Para tanto, é preciso ensinar uma geografia que desenvolva a crítica em nosso aluno, no cidadão, que recrie e ou fortaleça nele o senso da responsabilidade da democracia, fazendo-o mais preparado, não apenas para lutar pelos seus direitos, mas também pelos direitos da sociedade. O papel da formação do cidadão atual e do amanhã é incumbência da escola, e em especial da geografia, em parte, um dos ramos do saber. Nesse sentido, a UNIASELV, o curso de especialização em metodologia de ensino de geografia na modalidade IAD, principalmente a disciplina didática e prática de ensino da geografia, visa proporcionar aos docentes subsídios teóricos e metodológicos de ensino-aprendizagem no intuito de promover uma compreensão mais ampla do saber geográfico. O caderno de estudos, na perspectiva do saber fazer, está estruturado em capítulos contendo informações, orientações, conteúdos, atividades de estudo, leituras complementares e referências sobre a geografia, abrindo assim espaços para reformular teorias e práticas em sala de aula. As atribuições do professor de geografia correm o risco de serem vazias de significação concreta se não repensarem os objetivos do seu trabalho e da geografia. Vamos ouvir o que nos tem a dizer Oliveira e Pontusca a respeito da geografia e do seu ensino. No campo de renovação da geografia, o que amplia ainda mais a problemática de sua aplicação é a extrema dificuldade dos professores em fazer uma permanente crítica de seu próprio trabalho. Os demais obstáculos estarão, a partir daí, muito mais intransponíveis. Além disso, projetar uma renovação curricular apenas trabalhando na mudança do conteúdo e secundarizando as transformações políticas, pedagógicas e didáticas é o que fundamentalmente tem mantido as novas preocupações da geografia ainda bastante afastadas da grande maioria dos professores. Para facilitar os seus estudos, apresento os 6 capítulos do Caderno de Estudos de Didática e Prática do Ensino da Geografia e, posteriormente, os detalhes de cada um deles. O capítulo 1, as tendências pedagógicas da geografia. O capítulo 2, o uso de recursos didáticos para o ensino da geografia, aplicação dos conhecimentos teórico-metodológicos. O capítulo 3, análise crítica das bibliografias existentes na área da geografia. O capítulo 4, instrumentos de avaliação de aprendizagem na geografia. O capítulo 5, as perspectivas socio-históricas relativas à formação docente. O capítulo 6, a reflexão-ação na e sobre a prática pedagógica do ensino da geografia. E então, estão preparados? Vamos lá? O capítulo 1 deste caderno de estudos trata sobre as tendências pedagógicas no ensino da geografia. Nele, você terá a oportunidade de conhecer fundamentos teóricos e metodológicos sobre esta disciplina como ciência social e as diferentes correntes geográficas. A intenção é desencadear uma reflexão que possibilite a construção de uma atitude responsável
em relação à geografia e o seu ensino. Neste capítulo, a ideia é mudar a visão da decoreba, da geografia tradicional e da matéria menos decisiva, porque a geografia não é nada disso. É uma ciência que integra contribuições de todos os campos do conhecimento e tem função importante na necessária renovação do ensino. O capítulo apresenta três atividades de estudo. A primeira, sobre as correntes geográficas. A segunda, o seu caráter político. E a terceira trata da compreensão do diálogo entre as ciências sociais e a geografia. Perceber a presença da tecnologia no dia a dia da escola não é tarefa difícil. Basta olhar para TV, DVD, computador, data show, entre outros. Menos difícil ainda é percebê-la fora da escola, onde sua presença é maior. Como se pode ver, a tecnologia alterou as relações sociais, portanto, a escola não pode ficar fora desse processo. Com a preocupação de contribuir na sua formação docente, o capítulo apresenta o mapa, bússola, GPS, internet, filme, rochas, portfólio, metodologia da problematização, estudo de caso e mapa conceitual, como alguns dos recursos e técnicas para o ensino de geografia. Esse estudo não tem a pretensão de esgotar o assunto ou de se transformar em receituário, mas em objeto de reflexão, reelaboração e aproveitamento, conforme necessidade de cada professor. As atividades de estudos tratam da metodologia do olhar espacial. As indicações de sites de geografia, filmes e portfólio certamente contribuirão para o seu fazer pedagógico. Não deixe de realizá-las. O capítulo 3 trata de algumas bibliografias e referenciais da área da geografia. A seleção de produções sobre a geografia e o seu ensino é muito importante, pois esse material deve ser motivo de constante discussão e análise. Neste capítulo serão abordadas questões referentes aos livros didáticos e paradidáticos, bem como informações sobre editoras que lançam obras sobre a geografia. Para uma escolha consciente e satisfatória, é necessário ter clareza do papel da geografia no processo de ensinar e aprender. Como atividades de estudos, o caderno apresenta a importância dos livros didáticos e paradidáticos, análise criteriosa de um livro didático, textos e a elaboração de uma resenha crítica de um livro de sua preferência. O capítulo 4 apresenta aspectos teóricos e práticos sobre os instrumentos de avaliação de aprendizagem em geografia. O conhecimento desses aspectos de avaliação contribuirá na ressignificação da sua concepção de avaliação. O capítulo, além de tratar de diferentes concepções de avaliação, apresenta procedimentos que ajudarão você na tarefa de organização de provas, exercícios, etc. Esta organização deve atender aos objetivos de aprendizagem propostos para não prejudicar a qualidade dos fins do processo de avaliação. Realize as atividades de estudos sobre avaliação formativa e autoavaliação do seu processo de avaliação como professor de geografia, pois é muito importante nesse momento dos seus estudos. Avaliar é uma tarefa didática necessária e permanente do trabalho docente, que deve acompanhar passo a passo o processo de ensino e aprendizagem. O capítulo 5 trata das perspectivas socio-históricas relativas à formação docente. Compreender processos e alternativas referentes à formação do professor de geografia e expressar a importância desse profissional para a educação, contribui para ampliar pontos de vista e multiplicar as discussões sobre o assunto. Os conteúdos desse capítulo
falam sobre o papel e o trabalho do professor de geografia na sociedade. Investir na formação oportuniza o professor a repensar sua prática docente e pedagógica, para que, a partir daí, possa renovar as próprias propostas pedagógicas dentro de novos discursos desenvolvidos pela geografia. Não deixe de realizar as atividades de estudo previstas nesse capítulo, pois as mesmas ajudarão na busca de alternativas para a geografia e o seu ensino. O capítulo 6 finaliza esse estudo e trata sobre a reflexão-ação na e sobre a prática pedagógica do ensino de geografia. Neste capítulo, a discussão gira em torno de um processo ensino-aprendizagem de geografia que requer conteúdos e métodos para elaborar conceitos. Boa interação entre professor e aluno, sendo que ao professor cabe a responsabilidade do planejamento e desenvolvimento da aprendizagem do aluno, que, por sua vez, deve querer aprender. O atual discurso da geografia, sendo a mesma multi e interdisciplinar, prevê espaço próprio para tratar das questões sociais e ecológicas no convívio escolar, permitindo que as situações e problemas do mundo sejam debatidas nas salas de aula. A geografia vista interdisciplinarmente, ao lado das habilidades de descrever, observar e localizar, pode contribuir também para um processo de comparação que conduza a novas explicações. Neste século XXI, é preciso ensinar uma geografia que oportunize conhecer a nós mesmos, conhecer o mundo, sua complexidade e potencialidades. Como atividade de estudo, este capítulo propõe elaborar um mapa conceitual que represente a chave da geografia, tomando como base o texto A Chave da Geografia, de Carlos Gonçalves, que consta no caderno de estudos. Para ajudar você na apropriação dos fundamentos teóricos e metodológicos da disciplina didática e prática de ensino da geografia, seguem algumas informações que o ajudarão nesta caminhada. Seguindo os princípios norteadores da UNIASSELV, não basta saber, é preciso saber fazer, o caderno de estudos foi organizado mesclando conteúdos, atividades de estudo, leituras complementares, pesquisa, entre outros, para superar a leitura pura e simples do texto. As atividades de estudo, na modalidade de ensino à distância, são muito importantes, pois complementam os conteúdos apresentados no caderno e você tem a oportunidade de exercitar o saber fazer. Educação geográfica é aquela que se propõe a desenvolver a capacidade de observação dos fatos e fenômenos, dominar conceitos e resolução de problemas, por meio dos conhecimentos geográficos. Conhecer os problemas do nosso local de vivência, da nossa região, do nosso país e do mundo, é uma necessidade imperiosa para as novas gerações. Por isso, o ensino da geografia fica cada vez mais valorizado com a nova ordem mundial e com a revolução técnico-científica. Mas não uma geografia do passado, uma geografia tradicional, voltada para enaltecer a pátria e exigir memorização dos educandos. E sim, uma nova geografia escolar, uma geografia crítica que deixa o aluno descobrir o mundo em que vive e se perceber como agente ativo nessa realidade. Baseado no que você viu e ouviu, revitalize o seu ensino de geografia e pense sobre o que diz Milton Santos. O mundo é um só, e por conseguinte, a geografia é uma só. Desejo a você sucesso no decorrer da disciplina. Bons estudos!